He asked me what we doing over here. I represent for the struggle. Muita chuva, galera, ó. Nem como, mano. Não para, mano, não para. Muita chuva, os moleques jogando bola lá, ó. Galera, já estou quase uma hora e meia aqui, a chuva não para. Agora são 6h23. Não vai ficar. 6h23, a chuva não parou até agora. Quero ver que hora que eu vou embora, mano. Isso é doido. Tem os moleques aqui. Como está chovendo lá atrás, ó. Muito forte, só chuva aqui lá. Não dá nem tempo. Então, galera, desculpem se o áudio ficou ruim, porque eu estava gravando, coloquei a bolsa em cima da câmera para não molhar a câmera, mas abafou o som e acabei me ferrando, porque o áudio ficou um pouquinho ruim, mas dá pra entender, galera, dá pra entender. E tamo junto, mas deixa o like aí pra nós, beleza? Deixa o like, 20 likes, vamos conseguir 20 likes nesse vídeo e já era. Galera, porra! Ai! Ai! Nossa! Eu fui pro lugar errado, mano! Caralho! Vamos, dá pra ir! Aqui, ó! Galera, tá chovendo demais, tô tampando a câmera aqui pra se, né, se queimar, tá? Fala aí, galera, se mostrando aqui mais um vídeo no canal. Eu sou o Léo e hoje, galera, estou aqui no Celeste de novo novamente. Só que chuva demais. Não dá, não, tô com medo de queimar minha câmera aqui que eu tô gravando. Tô tampando aqui com minha bolsa, né? Como é que tá, galera? Olha o campo, mano. Cê é louco, velho. Mano, medo de queimar minha câmera. Minha bike tá lá em cima, tem que subir lá em cima pra pegar ela. Mano, tá louco, mano. Não sei se tá escuro na cara, não sei como tá. Tô gravando aqui de esquidar. Correndo agora, mano. Caraca, mano. Que medo que é minha câmera. O medo tá grande. Mano, tá muito mal. Tô com mais medo de queimar minha câmera. Cê é louco, velho. Ó, já caiu o bagulho. Fodeu. Como é que tá chovendo, galera? Tá chovendo demais. Caraca. Vídeo mó aleatório, mas cê é louco, hein? Oi? Nossa, olha o que tá gravando. Ah, rapaz, que medo de... Não é a prova d'água? Não, não. Nenhuma câmera é prova d'água, cara. Você é louco. Eu uma freira. Vou pro, mano. Você falou pro. A câmera virou uma freira. Toque aí mesmo, Guzão. Tá idêntico uma freira. Nossa, não. Ai, vai, esse poder. Não ia saber diferenciar uma câmera de uma freira. É, parece. De longe eu falei, é uma freira. É uma freira. Cara, mas ficou na chuva. É uma feira de tomate. Mas ficou na chuva muito tempo, mano. Agora são 6h43. Mano, tá vazio o Celeste, como é que tá? Ó. Super vazio. Não sei se você está conseguindo ver direito aí, mas tô tudo em casa. Vem demais, mano. Vem demais, demais, demais. Tô ensopado. Imagina a minha bike, como é que deve estar, mano. Você é doido. Faz um bagulho aí, vou tirar a tampa. A thumb! Vamos ali na lobby, melhor. Vamos na lobby! Na lobby! Vai! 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 Tá correndo mesmo, viado! Você é louco! Galera, sei que esse vídeo é meio aleatório como meio pra vocês. Mas tá chovendo, mano, não sei se tá escutando. Ok, A-N-I-M-A-L-J-O-N-V-L-O-G-S. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Plus I'm too young and finessed to be stressed. All we think is money,
much more to a nice life. Galera, vou deixar esse vídeo por aqui. Tá bem confuso esse vídeo. Tô cansado demais. Vou pegar minha bike. Tamo junto. Valeu. Falou. Fui. Deixa o like aí. You know that I'm a animal. My world be the wildlife. I just raised it with a sound bite.